As sagradas escrituras da Índia, em especial no Mahabharata, o poema mais longo do mundo, constituído de 2.000 versos, existe uma profecia do Senhor Vishnu, que na tradição hindu é a representação de Deus. Nessa profecia, Deus diz: quando o mal prevalecer na terra, eu mesmo nascerei na família de um homem virtuoso, para restaurar a tranquilidade e exterminar a maldade. Na era de Kali, tomarei a forma humana de um avatar de cor escura. Eu nascerei numa família do sul da Índia. Este avatar terá imensa energia, grande inteligência e todos os poderes. Os objetos que este avatar necessitar para o cumprimento de sua missão estarão à sua disposição instantaneamente, tão logo precise ou deseje. Será um vitorioso pela força única de sua virtude. Restabelecerá a ordem e a paz no mundo. Inaugurará uma nova era de verdade e estará sempre rodeado de pessoas espiritualizadas que o adorarão. Ele será como vento sobre a terra. Os seres o imitarão. Sua conduta trará paz e prosperidade. Os homens desfrutarão felicidade na prática de rituais religiosos, centros educacionais e educação espiritual e temporal, assim como templos, reaparecerão em quantidade. Os ashrams, comunidades espirituais, estarão cheios de homens apegados à verdade. Os governantes da terra governarão virtuosamente seus países. A fama deste avatar será esplendorosa. Um avatar é, nas escrituras sagradas do hinduísmo, a encarnação de Deus, que vem ao mundo toda vez que dele necessita. Toda vez que o mal prevalece no mundo, Deus encarna em forma humana para ajudar os homens a tomarem novamente o caminho do amor e da divindade. O avatar encarna para exterminar a maldade e a ignorância dos homens. No panteão de deuses hindus, Krishna é a encarnação de Deus mais conhecida de todas. Veremos agora a concretização da profecia do Mahabharata através da história de um homem considerado santo que realizou inúmeros milagres em sua vida, que auxiliou milhões de pessoas em suas buscas por Deus, que fundou hospitais de última geração na Índia, nos quais milhares de pessoas são curadas todos os anos e cujos tratamentos são totalmente gratuitos, levou água, comida e espiritualidade aos necessitados e, entre outros inúmeros feitos que o tornam, com a maior certeza deste mundo, um ser humano especial. O nome desse homem é Satyanarayana Raju, que mais tarde ficou conhecido como Satya Sai Baba. Satya Sai Baba encarnou em forma humana no dia 23 de novembro de 1926. Nasceu em uma pequena vila no sul da Índia, chamada Puttaparthi, no estado de Andhra Pradesh, a mais ou menos 170 quilômetros de distância de Bangalore. Desde criança, Satya Sai Baba mostrou-se alguém especial, dotado de poderes e de uma sabedoria incrível a respeito de Deus, do mundo e da importância da caridade. Conta a história de Sai Baba que sua mãe orou muito a Deus e realizou inúmeros rituais de adoração à divindade, pedindo a vinda de um novo filho após já ter recebido a graça de ter dois filhos anteriores. A mãe de Sai Baba, chamada Esvarama, fez muitas promessas religiosas que requisitavam a abstenção de alimentos e intensa vigília espiritual para receber esse filho. Foi então que Esvarama engravidou, e durante sua gestação, inúmeras coisas estranhas começaram a acontecer. Instrumentos musicais da casa começavam a tocar sozinhos, em uma melodia extraordinária, como se fossem tocados pelas mãos de verdadeiros mestres na música. Mal sabia ela que o próprio Avatar, ou seja, o próprio Deus, havia a escolhido como sua mãe terrena para sua forma corpórea. No dia do nascimento de Satya Sai Baba, sua mãe percebeu um movimento debaixo das cobertas de seu berço, onde ele estava dormindo. Ao verificar o que era, se deparou com a presença de uma serpente. Para os hindus, a serpente é símbolo da divindade e representa a serpente pela qual Narayana, o senhor do universo no hinduísmo, está deitado
e flutua no oceano de leite que simboliza a mente cósmica, da qual toda a criação provém. Quando criança, Sai Baba costumava realizar inúmeros milagres. Um deles era a materialização instantânea, com pequenos gestos de suas mãos, daquilo que precisasse. Quando ia à escola, costumava retirar de dentro de uma sacola completamente vazia inúmeros doces, lápis, alimentos, entre outras coisas, e as entregava aos seus colegas, que se deleitavam com sua presença e suas brincadeiras. Sai Baba, desde pequeno, falava sobre Deus e mostrava domínio sobre toda a literatura sagrada védica, os ensinamentos antigos do hinduísmo e do yoga. Realmente, o pequeno menino já trazia consigo todos os poderes yogis de um homem santo, purificado, de uma alma liberta e una à divindade. Costumava, ao encontrar mendigos nas ruas da aldeia, levá-los para sua casa e alimentá-los com a comida que sua família tinha, mesmo que fosse pouca. Para ele, todas as almas eram iguais e todas eram dignas de fraternidade. Em sua infância, ele se destacava pela sua irradiante aura de graça, tranquilidade e espiritualização. Certo dia, o menino Satyanarayana Raju foi picado por um escorpião venenoso, que em sua região era conhecido por ser extremamente venenoso e ninguém sobrevivia à sua picada. Satya sentiu intensa dor, mas naquela noite fora dormir tranquilamente. Porém, para o susto de sua família, às 7 horas da noite seguinte, o menino caiu e ficou completamente inconsciente, desacordado. Não falava absolutamente nada e sua respiração parecia muito fraca. Passaram-se um ou dois dias e o menino Satya acordara do seu transe, e pelo que sua família e outras pessoas da época contaram, ele parecia estar totalmente diferente. Uma transformação completa havia passado por sua personalidade. O menino não respondia quase a ninguém, não aceitava quase nenhum alimento e passava quase o dia todo em silêncio ou recitando mantras sagrados, realizando cânticos e devoções e outras vezes declamando extensos versos em sânscrito ou citações da filosofia Vedanta. A família, preocupada com Satya, procurou médicos, os quais não souberam dizer o que estava ocorrendo com o garoto, que a cada dia que se passava, continuava a manifestar-se mais e mais como um avatar, demonstrando imensa sabedoria a respeito de toda a literatura hindu. Os pais procuraram, inclusive, exorcistas, acreditando que o corpo do menino estava sendo ocupado por algum espírito maligno ou que havia sido alvo de alguma macumbaria. Porém, nenhum exorcista conseguia identificar o que estava acontecendo e nem pouco conseguiam retirar o suposto espírito maligno do corpo do garoto. Nessa idade, Satya possuía seus 14 anos de idade. Era impossível para um adolescente ter tanto domínio sobre tanto conhecimento sagrado. Existem relatos de que, nessa idade, o garoto possuía, por vezes, a força de 10 homens e, por vezes, ficava fraco e frágil como uma lótus. Então, algo especial aconteceu. No dia 24 de maio de 1940, ainda aos seus 14 anos de idade, o menino levantou-se da cama pela manhã, chamou todos da casa e começou a entregar-lhes açúcar candy e flores que eram materializadas pelo garoto do nada, sem nenhuma explicação. Logo, os vizinhos também começaram a se reunir em torno de Satya, o qual continuava a distribuir flores a todos que ali se reuniam. De repente, o seu pai foi chamado para vê-lo daquela maneira, e ao chegar lá, espreitando-se pela multidão, se irritou e pegou uma vara para bater no menino. Ele achava que o garoto estava fazendo um monte de truques, que o açúcar e as flores deviam estar escondidas em algum lugar que só o menino sabia. Quando se aproximou de Satya, gritou: "Você é um deus, um fantasma ou um maluco? Diga-me!" Então, a resposta seguinte que o menino deu ao seu pai ficou marcada em sua história como seu anúncio de Avatar, a encarnação corpórea de Deus. Satyanarayana Raju disse: "Eu sou Sai Baba." Todos estremeceram naquele momento. Um completo silêncio se deu no local. Seu pai fraquejou e largou a vara no chão.
todos estavam completamente surpresos com a resposta do garoto. Isso porque Sai Baba é o nome de um santo antigo da Índia, mais conhecido como Shirdi Sai Baba, que também realizou inúmeros milagres e passou sua vida dedicando o ensino de Deus aos homens. Todos ficaram perplexos com o anúncio do menino Satya, pois não podiam acreditar que ele era a reencarnação de Shirdi Sai Baba, um dos santos mais adorados da Índia. Naquele momento de silêncio, Satya Sai Baba continuou a falar, dizendo: "Eu sou Sai Baba, pertenço à linhagem do santo Apastamba, sou do clã de Bharadvaja, sou Sai Baba, vim para afastar todos os seus problemas, mantenho suas casas limpas e puras." Após essa fala, pelos relatos de sua biografia, seu irmão mais velho se aproximou e perguntou-lhe: "O que quer dizer com Sai Baba?" Satya respondeu: "Seu Venkavaduta rezou para que eu nascesse em sua família. Então eu vim." Seu pai perguntou-lhe: "O que devemos fazer com você?" E Sai Baba respondeu: "Adorem-me todas as quintas-feiras e mantenham suas casas e mentes limpas e puras." A partir desse dia, desse marco na história do Avatar, ele começou a sua jornada, o seu caminho de Deus encarnado em forma humana. As pessoas continuavam duvidando de que Satya era Sai Baba, até que um dia, o adolescente pediu para que lhe dessem um vaso de flores. Ao apanhá-lo, jogou-o ao chão e, quando quebrou, as flores espalhadas pelo chão formavam o nome Sai Baba em Telugu. A partir daí, as pessoas realmente começaram a acreditar que o menino era, possivelmente, a reencarnação e a volta do antigo santo da Índia Shirdi Sai Baba. Após esses fatos, o adolescente começou a pregar o amor universal, a importância das práticas espirituais como a meditação, o cântico, a devoção e a entrega total e renunciante a Deus. Em pouquíssimo tempo, centenas e milhares de pessoas ficaram conhecendo Satya, que agora era chamado de Satya Sai Baba. Ele reunia pequenas multidões e ensinava cânticos que ele mesmo escrevia. Formou centenas de discípulos e em muito pouco tempo já constituía até mesmo alguns ashrams, pequenas comunidades espirituais onde seus ensinamentos e milagres eram presenciados. Isso tudo conforme os anos passavam e o menino crescia. Sai Baba realizou milhares de milagres que podem ser encontrados em sua biografia, como materializações de uma cinza sagrada que curava as pessoas, teletransportes, bilocações, transformações de objetos e até mesmo a cura instantânea de pessoas enfermas que chegavam até ele. Logo ficou reconhecido como Avatar. Ele mesmo se autoproclamava como a descida da divindade à matéria e que sua missão era a de retirar a ignorância dos homens e levá-los à meta da vida terrena, que é conhecer e realizar sua divindade interior. A multidão de devotos que Sai Baba atraía era imensa. A cada mês e a cada ano que se passavam, mais e mais devotos queriam viver aos seus pés e presenciar suas palavras, seus ensinamentos e seus milagres. Muitos oravam a Baba pedindo a cura física e espiritual e, inesperadamente, de inúmeras formas a recebiam. Alguns percebiam Sai Baba como Deus encarnado e se faziam devotos sinceros, dispostos a servir a Satya. Sai Baba sempre enfatizou o serviço ao próximo como o melhor serviço a Deus e de que as mãos que servem são muito mais sagradas que os lábios que oram. O verdadeiro caminho para Deus é o caminho da devoção, da caridade e da unidade, independente da religião e da crença que se possui. Sai Baba ensinava as pessoas não só teoria, mas a prática do amor e da construção de um mundo divino na Terra, através do serviço sincero e sem desejos egoístas. Não importa o nome, a forma, Deus é um e o mesmo, era um de seus principais ensinamentos. Sai Baba reunia seus devotos e os inúmeros aspirantes espirituais que o buscavam em um velho galpão em Puttaparthi, sua cidade natal. Porém,
em alguns meses, o velho galpão já não conseguia alocar as multidões que procuravam o Avatar. Então, os devotos mais próximos pediram ao Guru para que autorizasse a construção de um ashram maior, um verdadeiro templo para acomodar as crescentes multidões de famintos pela espiritualidade que vinham de toda a Índia e todo o mundo. Foi então que, no dia 23 de novembro de 1950, no aniversário de 25 anos de Satya Sai Baba, o novo ashram foi inaugurado, com o nome de Prashanti Nilayam, que significa a morada da paz suprema. Ali, até nos dias atuais, milhões de devotos buscam a graça de Baba. Foi ali que Sai Baba passou a maior parte de sua vida, onde realizou grandes milagres, curou muitas pessoas e deu imensa luz àqueles que dela precisavam. Ali, dentro do ashram, foram feitas salas de orações, de cânticos, de rituais, salas para as palestras, tanto do guru quanto dos seus próprios discípulos. Foi organizada uma sala de entrevistas, onde, no decorrer da passagem terrena de Satya Sai Baba, ele chamava pessoas para suas entrevistas particulares. Happiness is union with God. There is God. Yes? Not in this world. Not in this world. Full of water in the tank, thousands of frogs. There is no water, no frogs. Baba is not like this. Always with you, in you, around you. That is real Krishna. God is real Krishna. Yes? His friends always change, change. Passing clouds. Passing clouds. Yes. Study time, many friends. After marriage, no friends. Are you happy here? Yes. How much? 3 days. Last one is there. Na sala de entrevistas, era raro alguém sair com os olhos secos. Ali dentro, inúmeros milagres aconteciam, revoluções de crenças, transformações completas de conduta. Baba sempre revelou às pessoas suas imperfeições e a necessidade de suas melhoras, sempre com compaixão e extrema bondade. Sai Baba sempre foi como um pai ou como uma mãe, sempre preocupado com seus filhos. Baba nunca julgou ninguém, mas sempre acolhia todos, como seus filhos necessitados de ensinamento e de alimento espiritual, o verdadeiro alimento que nossas almas precisam. Uma das obras mais fantásticas de Satya Sai Baba foi a construção de dois dos melhores e mais avançados hospitais da Índia até nos dias de hoje, os hospitais Shri Satya Sai Super Specialty Hospital, cuja porcentagem de pacientes curados é, provavelmente, a maior do mundo. O índice de perdas dentro dos hospitais é menos que 1% e, portanto, a recuperação de pacientes e o índice de cura é incrível. O melhor de tudo, o tratamento é feito de forma totalmente gratuita, com nenhuma despesa por parte dos pacientes. Um dos hospitais está localizado em Puttaparthi e outro em Whitefield, na Índia. A construção dos mesmos e a compra dos equipamentos, que inclusive são de última geração, foram feitas pelas doações anônimas de devotos pelo mundo inteiro. Os tratamentos são para todas as classes, todos os credos, todas as crenças e todas as nacionalidades. Sai Baba costumava visitar seu hospital e ali encontrar diversos pacientes enfermos. Nesses encontros, derramava sua graça sobre os mesmos, dando-lhes palavras que serviam como bálsamos para a alma e até mesmo intervindo na cura dos pacientes. Com a materialização do Vibhuti, uma cinza sagrada que ao contato físico com o paciente realizava curas miraculosas. Sai Baba sempre alegrou e emocionou os pacientes, os quais tiveram a bênção de receber sua visita. Ele sempre foi o divino médico, o verdadeiro curador e psicólogo das almas. Conduzindo todos a Deus,
ensinou que a enfermidade é o karma, resultante das más ações passadas e do distanciamento do divino. Em Deus conseguimos a cura, e para Deus todos caminhamos. Quase todos os pacientes que oravam a Baba rogando por curas, ele os atendia, concedendo cura e renovação do espírito. A única coisa que Sai Baba exigia em troca eram suas devoções e o serviço a Deus. Precisamos de mais alguma coisa para perceber que esse homem santo é, verdadeiramente, uma inspiração, um alento, um avatar? Além do hospital fundado por Satya Sai Baba, ele também fundou universidades com seus cursos totalmente gratuitos para os estudantes. Para o avatar, uma boa educação, tanto intelectual quanto emocional, era indispensável para qualquer indivíduo atingir a meta divina. Enfatizou sempre, em sua passagem, que é extremamente necessário que os jovens eduquem seus sentidos corpóreos, alimentando o corpo somente com o que é essencial e alimentando a mente com pensamentos voltados a Deus e ao bem comum de todos os seres. Baba nunca forçou nenhum jovem a adotar nenhuma religião e nunca fez isso com ninguém, mas enfatizava, inclusive, a importância dos cânticos devocionais e da meditação na juventude, o estudo sagrado das escrituras e a repetição constante do nome de Deus e da lembrança de sua presença em toda parte, independente de qual religião os jovens queriam adotar. Shri Satya Sai Institute of Higher Learning é o nome da universidade que oferece diversas graduações gratuitas, como bacharel em artes, no comércio, na nutrição, nas ciências exatas, nas ciências da natureza e nas ciências humanas. Outros cursos fornecidos são ciência da computação, comunicação, administração e educação. Tudo isso com o ensino da melhor qualidade possível, ensino esse abençoado pela divindade. Em 1995, Satya Sai Baba iniciou um projeto para levar água potável a mais de 1000 aldeias na Índia que careciam de água limpa. A maioria dessas aldeias sofriam com o pouquíssimo nível de água potável disponível, já que a maior parte da água era suja ou contaminada pelo flúor. O projeto venceu todas as resistências burocráticas da época e Sai Baba foi o arquiteto e engenheiro divino de um grande reservatório de água potável, que em pouco tempo passou a disponibilizar água pura para todas essas aldeias. O mestre espiritual sempre se preocupou e sempre buscou favorecer os necessitados, os esquecidos e os doentes. Sai Baba também realizava projetos de levar comida aos famintos, os quais não possuíam recursos para se alimentarem bem. Sai Baba reunia seus devotos e comandava uma grande missão, a de produzir toneladas de comida vegetariana para ser levada até as aldeias. A comida era preparada com carinho e transportada de aldeia em aldeia, entregue pelos seus devotos a cada morador. Ninguém ficava de fora, todos recebiam comida e todos os envolvidos serviam sorridentes e alegres, manifestando Deus em suas ações de caridade. O que queriam em troca? Apenas o amor e poder ver a alegria no olhar daqueles que recebiam o alimento. Sai Baba sempre ensinou aos seus devotos que o verdadeiro caminho para Deus é o amor, independente da religião. Onde houver amor, ali está Deus. Onde houver caridade, ali o Senhor do Universo está se manifestando. Logo, em pouco tempo, Sai Baba era conhecido pelas suas obras benfeitoras à humanidade. Conquistou o respeito do governo da Índia, que reconhecia que Swami não era somente um homem santo, mas com a maior certeza, uma das manifestações mais poderosas de Deus na história espiritual da Terra. Temos de dar ênfase aos inúmeros milhares de centros Shri Satya Sai, que foram fundados ao redor do mundo inteiro pelos seus devotos como forma de servir à humanidade através de seus ensinamentos.
Nesses centros, inúmeras pessoas se reúnem, formando pequenos e grandes grupos para estudar as palavras do mestre e pô-las em práticas em suas vidas cotidianas. Nesses centros, também são realizados rituais de adoração à divindade de forma universalista. Esses centros são responsáveis por trazer luz a milhões de pessoas que perambulavam perdidas pela terra, sem alento espiritual e sem sentido de viver. São verdadeiros templos vivos dos nossos dias atuais, templos onde a fraternidade e a universalidade de Deus são adoradas como caminho reto e único para a unidade e a realização do ser humano como um todo. Muitos devotos de Sai Baba, por sua inspiração e conselho, fundaram inúmeras escolas e creches para crianças doentes e menos favorecidas. Existem centenas de escolas da organização Satya Sai Baba, onde a educação é toda envolvida com os valores humanos na formação de um ser humano íntegro e disposto a construir um mundo melhor para si e para o próximo. É incrível como o amor desse avatar inspira tantas pessoas a seguirem o caminho da caridade pura. Muitas vezes, passamos a vida reclamando das coisas e dos problemas, quando na verdade não temos problema algum. E Sai Baba veio para a Terra para nos lembrar disso, do quão somos abençoados e do quanto podemos servir aos pobres e necessitados, construindo uma vida mais plena e feliz para todos nós. Vamos agora falar sobre seus milagres. No ashram de Satya Sai Baba, incontáveis pessoas costumavam escrever e levar cartas até o mestre. Colocavam nessas cartas suas dúvidas, seus medos e seus problemas. Ao entregarem as cartas, normalmente recebiam a resposta na mesma hora, como se Sai Baba pudesse ler as cartas sem abri-las, imediatamente ao pegá-las, manifestando sua onisciência. Existem muitos relatos de cartas enviadas por devotos através de outras pessoas que iam visitar Swami. Quando essas pessoas entregavam as cartas a Baba, imediatamente recebiam a resposta, mesmo que estivessem a milhares de quilômetros de distância. O Avatar sempre manifestou esses poderes de onisciência e onipresença. Quando seus devotos sentavam-se no grande salão de Prasanthi Nilayan, era comum Sai Baba ler seus pensamentos, como se soubesse tudo o que todos estavam pensando ao mesmo tempo. Ninguém escapava da onisciência do mestre. Ele parecia saber e conhecer cada recanto da alma de cada um que se dirigia a ele. Normalmente, Sai Baba fazia brincadeiras com seus devotos, falando-lhes justamente de seus problemas e do que precisavam fazer ou melhorar, sem que seus devotos falassem uma só palavra ou o contassem nada. Eram através dessas experiências que, pouco a pouco, as pessoas começaram a perceber a divindade de Sai Baba. Satya Sai Baba costumava dar o seu darshan, a sua presença física, aos milhares de devotos que iam até o ashram. Ele caminhava entre todos, abençoando-os com imenso carinho e com uma aura esplendorosa de serenidade. Seguidamente, aproximava-se de um ou outro devoto e, com um rápido gesto da mão no ar, como se fosse tirar um objeto do nada, materializava colares, japamalas, correntes, relógios, anéis e entre outros objetos que serviam como amuletos para aqueles que o vestissem. Essa arte de materializar objetos era comumente presenciada por milhares de pessoas no ashram. Sai Baba dizia que ele não só materializava, como criava os próprios objetos com a força de sua vontade. O avatar simplesmente estendia suas mãos vazias, realizava algum gesto e, ao abrir a mão, os colares caíam pelos seus dedos, manifestando seus poderes. Como vimos na profecia do Mahabharata, Sai Baba teria todos os poderes que necessitaria para realizar sua missão, e assim o fez. Existem milhares de relatos de cura realizados ali mesmo no ashram. Era difícil uma pessoa doente ir ao ashram e não receber a cura, ou ao menos, a bênção do grandioso avatar. Existem relatos de que Sai Baba fez, apenas com um gesto da mão,
inúmeras doenças se curarem, sumirem milagrosamente. Também existem histórias de que o mestre fez cadeirantes voltarem a andar ali mesmo no ashram. Problemas físicos e espirituais pareciam sumir instantaneamente com a vontade de Sai Baba, manifestando assim o seu poder de onipotência, aquele que tudo pode pela sua divina vontade. Certa vez, enquanto caminhava com seus devotos em um campo, Sai Baba apanhou dois gravetos, fez com eles uma cruz e perguntou a um dos seus devotos o que aquilo era. O devoto respondeu: "É uma cruz, mestre." Então, Sai Baba fechou seus punhos, segurando os gravetos entre sua mão, e depois de alguns segundos, ao abrir a mão, ali estava um crucifixo. Os devotos ficaram impressionados, mas não bastava ser um crucifixo qualquer. Sai Baba disse que o crucifixo ali materializado era constituído da mesma madeira da cruz em que Jesus Cristo havia sido crucificado há 2000 anos atrás. O mestre fez até uma brincadeira, dizendo que essa materialização havia exigido um grande esforço de sua parte, pois era difícil encontrar uma madeira de 2000 anos atrás. Outra vez, Sai Baba estava com seus discípulos em uma praia. De repente, ele começou a fazer um pequeno monte de areia. Quando terminou, colocou suas mãos dentro do pequeno monte e, ao tirá-las dali, segurava uma pequena estátua de um deus hindu. Algo semelhante aconteceu outra vez, quando Sai Baba materializou uma pequena estátua de gelo de uma divindade em meio à praia, em intenso calor. Por alguma força desconhecida, o gelo não derretia, a estátua não derretia, por mais calor que fizesse na praia. Em algumas cerimônias dentro do ashram, em especial no Shivaratri, uma cerimônia de adoração ao deus Shiva que acontece todo ano, Sai Baba costumava, absolutamente do nada, cuspir de sua boca um lingam, um ovo dourado, que na religião hindu é o símbolo da criação do universo. Os devotos explicam que Sai Baba materializava, ou melhor dizendo, criava esse lingam lá no seu intestino e depois o cuspia pela boca. Essa materialização ou criação do lingam representa a criação do próprio universo, por Deus, pela consciência cósmica. Quando pequeno, quando seus amigos apostavam corridas com Sai Baba, ele costumava se teletransportar logo na linha de chegada, não dando chance aos seus amigos. Ninguém entendia direito o que acontecia ou como o pequeno mestre havia chegado lá. Outras vezes, Sai Baba costumava materializar frutas exóticas nas árvores indianas, frutas que eram impossíveis de serem encontradas naquelas árvores. Contam alguns devotos sinceros de Sai Baba, verdadeiros servidores de Deus, que ao orarem para Sai Baba, precisando de ajuda ou de aconselhamento, o próprio mestre se materializava diante deles, como se aparecesse do nada. Eram comuns os sustos. Outros contam que, ao prostrarem-se diante de Satya Sai Baba, ao invés de o perceberem como um indiano de cabelo black power e pele morena escura, viam nitidamente o Senhor Shiva, Krishna ou até mesmo o próprio Vishnu. Sai Baba mesmo dizia que ele era a manifestação de todos os nomes e todas as formas de Deus, e que qualquer nome pelo que o chamassem, ele atenderia. O Vibhuti, a cinza sagrada da qual comentamos anteriormente, responsável por inúmeras curas, era também materializado de suas mãos de repente, sem explicação. Sai Baba simplesmente girava sua mão no ar e, ao abrir, a cinza caía de sua mão para as mãos dos seus discípulos, que o recebiam ansiosos para usá-los. O Vibhuti
era utilizado no tratamento de doenças e para a bênção espiritual. Sai Baba nos diz que o Vibhuti simboliza o ciclo de vida e morte, no qual tudo, em última instância, reduz-se a cinzas. Pó tu és e ao pó retornarás. A cinza, ou pó, é a condição final das coisas. Ela não pode sofrer mais nenhuma mudança. No contexto espiritual, constitui um aviso àquele que o recebe para desistir do desejo, para incinerar todas as paixões, apegos e tentações, e tornar-se puro em pensamento, palavra e ação. Sai Baba também nos conta que, muito mais do que essa simbologia, o Vibhuti é o objeto mais precioso no mundo espiritual, o mais poderoso. Na tradição hindu, o Vibhuti era uma cinza encontrada no Monte Kailasa, onde morava Shiva. Essa cinza sagrada queima os pecados, destrói os perigos, aumenta o esplendor espiritual da pessoa, dá prosperidade e serve como uma armadura contra o mal. O Vibhuti, materializado diretamente das mãos de Sai Baba, era também um lembrete aos seus devotos, o lembrete de que o corpo, cedo ou tarde, morrerá, e, portanto, devemos nos desapegar dele e abandonar os desejos egoístas e individualistas para nos expandirmos ao todo. Como podemos ver no vídeo agora, Sai Baba está prestes a começar a materialização de Vibhuti em um cerimonial chamado de Vibhuti Abhishekam, onde a estátua de Shir de Sai Baba é banhada e depois a cinza sagrada é materializada sobre ela. Baba simplesmente coloca uma de suas mãos dentro do pote e dali um gigantesco fluxo de Vibhuti começa a cair, miraculosamente. Não há explicações. Não há como o Vibhuti permanecer lá dentro. A cinza é muito leve e fácil de cair. Porém, quando Sai Baba tira sua mão, nenhuma cinza cai. Quando coloca sua mão de volta, grandes quantidades de cinza caem. Esse foi um dos milagres mais conhecidos do Avatar. Contam os devotos que, por vezes, enquanto estavam conversando com Baba, ele subitamente abandonava o corpo, deixava-o em completo sono, desacordado. Quando isso acontecia, os devotos já sabiam que Sai Baba estava em seu desdobramento espiritual, e quando ele fazia isso, era para ajudar algum devoto que estava precisando de ajuda ou para dar seu último darshan a algum devoto que está prestes a abandonar seu corpo pela morte física. Normalmente, quando esses desdobramentos de Baba aconteciam, enquanto seu corpo repousava, os devotos permaneciam ao redor dele para cuidá-lo. Inúmeros devotos relataram que durante esses desdobramentos do mestre, seu corpo costumava materializar Vibhuti em sua face ou começava a cuspir quantidades enormes de Vibhuti. Quando isso acontecia, era porque Baba estava presente na morte de algum devoto, dando-o a bênção da libertação das amarras físicas. E então, o Vibhuti significava o corpo reduzindo-se ao pó. Algumas vezes, Sai Baba materializava frascos de Vibhuti para algumas pessoas, e esses frascos nunca ficam vazios. Alguma força mágica sempre os torna cheio de Vibhuti. Por outras vezes, as pessoas iam até Baba com frascos vazios e com um simples toque no frasco, ele se enchia de cinza sagrada. Outro fato interessante é a materialização de Amrita, que no hinduísmo significa água da vida, que representa a imortalidade. A Amrita é como o mel que brota diretamente da divindade.
algumas pessoas tiveram a bênção de serem presenteadas com amuletos e medalhas de saibaba, que inesperadamente produzem esse mel. Não existem explicações lógicas e racionais para tais acontecimentos. O mesmo acontecia seguidamente na casa dos devotos, onde fotos de saibaba costumavam aparecer do dia para a noite, carregadas de vibhuti. Era saibaba dizendo aos seus devotos que está em toda parte. Algumas pessoas contam que, ao receberem das mãos de saibaba algum colar ou anel materializado, o objeto era quente, como se havia sido recém-fabricado. Um fato interessante é que nenhum objeto materializado pelo mestre tinha marca ou data de fabricação. Satya sempre disse que os milagres eram o seu cartão de visitas aos seus devotos e às pessoas que o procuravam. Era apenas uma forma de agradá-las, para então, depois, receber delas o seu amor e o seu desejo desinteressado de serviço ao próximo. Os milagres que Baba realizava eram todos feitos pela vontade de Deus e jamais feitos para charlatanismo ou para satisfazer os desejos do ego. Ele mesmo dizia que seus milagres eram todos direcionados ao bem, à humanidade e auxílio ao próximo, jamais realizados com más intenções. Segundo a religião hindu, somente um avatar pode realizar tais milagres, como criar objetos e realizar curas instantâneas, consumindo o karma de vidas passadas de outras pessoas e de seus devotos. Somente a divindade encarnada pode realizar tais feitos, pois tem em suas mãos o pleno poder divino unificado ao amor incondicional por todos os seres viventes. O que o avatar faz é sempre perfeito, sempre com propósitos que nos conduzem à bem-aventurança espiritual. Porém, mais importante que seus milagres é a sua mensagem e seus ensinamentos. Saibaba disse, minha vida é minha mensagem. Tempos depois, passou a dizer aos seus devotos, sua vida é minha mensagem. Confesso para vocês que falar da mensagem de Satya Saibaba é muito fácil, mas, ao mesmo tempo, muito difícil. Toda mensagem do avatar poderia ser traduzida ou resumida em uma só palavra, o amor, e complementada com mais uma palavra, caridade. Só que a mensagem de Baba se ramifica em inúmeros ensinamentos que são importantíssimos para a nossa alma, como o verdadeiro néctar que flui da divindade para nossas vidas, para nos despertar para o sentido maior. Acredito arduamente que nunca estivemos tão bem na presença dos ensinamentos desse grande mestre da humanidade. Só há uma religião, a religião do amor. Só há uma casta, a casta da humanidade. Só há uma linguagem, a linguagem do coração. Só há um Deus, e ele é onipresente, dizia Saibaba, enfatizando que Deus não pertence a religiões, mas sim aos corações preenchidos com devoção e amor ao próximo. Independente da religião que se tenha, segundo Baba, todas as religiões levam ao mesmo Deus e que esse Deus não está fora, longe ou distante, mas está dentro do ser de todos os seres vivos como o morador interno de cada um. Ele disse, o óleo está presente na semente do sésamo, a manteiga em cada gota de leite. A fragrância, embora invisível, está na flor. O fruto está repleto da doçura do suco. O fogo latente em cada parte da madeira. Da mesma forma, o divino está imanente, de forma sutil, em todo o cosmos. Para conhecer a Deus, que está dentro, tão perto de nós, basta que vivamos em amor, que conheçamos o amor divino, que é incondicional e sem apegos. Deixar-lhes-ei agora com as palavras e com as mensagens proferidas por Bhagavan Shri Satya Sai Baba. Se você deseja Deus, terá que desenvolver a sagrada qualidade do amor. Somente através do amor você estará apto a experienciar Deus. Deixe seus pensamentos, palavras e ações serem inundados de amor. Deixe sua vida ser preenchida com amor. Nada mais é solicitado para se ter a visão do divino. O amor é Deus. Vivam em amor.
Deixem que existam todas as crenças. Deixem que floresçam e que a glória de Deus seja cantada em todas as línguas e variedades de tonalidades. Esse deve ser o ideal. Respeitem as diferenças entre as crenças e reconheçam-nas como válidas quando elas têm como princípio a chama da unidade. É bom nascer em uma religião, mas não é bom morrer nela. Cresçam e salvem-se dos limites e regulamentos das doutrinas que limitam sua liberdade de pensamento, dos cerimoniais e rituais que restringem e dirigem. Alcancem o ponto onde as religiões não importam, onde terminam todos os caminhos e de onde saem todos os caminhos. A fé em que Deus está no coração, a fé em sua constante presença e constante guia, conferirão valor, virtude e iluminação. Cuidem, até onde seus meios lhes permitam, de satisfazer as necessidades dos pobres, que são, em realidade, manifestações do divino. Dividam com eles qualquer alimento que tenham e façam-nos felizes. Não deve haver sentimento de comisseração ao prestar serviço. Considere-se como um servo devotado pronto para fazer qualquer tarefa. As atividades de serviço feitas com este espírito conduzirão à realização divina através da extinção do ego. Definitivamente, nenhuma alegria pode se igualar à alegria de servir aos outros. O serviço desinteressado ao próximo é o mais difícil dos 9 passos em direção a Deus. Ele é, essencialmente, a ação que surge da aspiração por conquistar a graça de Deus. Ele é o passo mais importante para extinguir o ego. Somente através do serviço, o homem pode alcançar o domínio sobre os sentidos, as paixões e as predileções e, por meio disso, alcançar a divindade. O amor se expressa como serviço, e Deus é amor. Assim como a natureza do sol é aquecer e iluminar, a natureza da chuva é molhar e vivificar, e a natureza da flor é perfumar e embelezar, a verdadeira natureza do ser humano é verdade, retidão, paz, amor e não violência. Um ser humano que não manifesta essas qualidades é como um sol sem calor nem luz, como uma chuva que não molha, não está sendo verdadeiramente humano. Amor como pensamento é verdade. Amor como ação é retidão. Amor como sentimento é paz. Amor como compreensão é não violência. O homem vive na terra para aprender, antes de tudo, a arte de ser homem e, depois, a arte de ser divino. Vista assim, a vida é uma aventura, onde cada ação, cada pensamento e cada palavra do homem pode manifestar a divindade que está latente. O egoísmo do homem é a causa de todos os seus males. Conhecer Deus é o empreendimento mais importante da vida. O homem deve conhecer Deus, sentir Deus, falar com Deus. Isto é realização. Isto é religião. De nada vale conhecer todas as outras coisas quando se desconhece Deus. Da mesma forma como duas asas são essenciais para um pássaro alcançar voo ao céu e duas rodas são necessárias para uma carroça mover-se, dois tipos de educação, material e espiritual, são necessárias para que o homem atinja seu objetivo na vida. A espiritual destina-se à vida, enquanto a material a um meio de vida. É só quando o homem é equipado com estes dois aspectos da educação que torna-se merecedor de respeito e amor por parte da sociedade. A qualidade mais importante e inata do ser humano é o amor. É um presente herdado da mãe. O amor é Deus, viva no amor. Você deve conduzir sua vida com amor. Com quem quer que você encontre, considere-o como uma encarnação de Deus. Mesmo quando você encontrar alguém que o odeia, ofereça-lhe suas saudações. Somente então você poderá ser considerado um ser humano real. O amor divino não se origina no firmamento, não cresce da terra e não tem nascimento nem morte. Ele é todo penetrante, emerge do coração quando são desfeitos os nós de ignorância. Pode-se descrever
com várias expressões, o estado da mente dos devotos preenchidos com o amor do Senhor, mas não a natureza do amor divino. Ele é uma joia inestimável, que pode ser obtida somente de Deus, que é a genuína personificação do amor. O amor vive de dar e perdoar. O ego vive de receber e esquecer. O amor é desinteressado. O egoísmo não possui amor. Não desperdicem suas vidas perseguindo os interesses limitados do ego. Amor, amor, tornem-se o que vocês verdadeiramente são, as encarnações do amor. Não importa como os outros tratam você, ou o que eles pensam de você, não se preocupem. Seu próprio coração, brilhando com amor, é o amor de Deus. Vocês deveriam constantemente se lembrar: eu sou Deus. No dia em que se perceberem como Deus, vocês se tornarão Deus. O amor é expansão, e expansão é vida divina. Semeie o amor. Ele florescerá como compaixão e tolerância. Ele produzirá o fruto da paz. A graça de Deus não pode ser conquistada através das ginásticas da razão, das contorções do yoga ou das negações do ascetismo. Apenas o amor pode conquistá-la. Amor que não precisa de recompensa. Amor que não conhece a pechincha. Amor que é oferecido alegremente ao Todo Amoroso. E amor que não sofre oscilações. Somente o amor pode superar os obstáculos, por muitos e poderosos que sejam. Não há força mais efetiva que a pureza, felicidade que satisfaça mais que o amor, alegria mais renovadora que Bhakti, devoção para Deus, e triunfo mais louvável que a rendição. Vocês pedem a Deus mil coisas do mundo, mas raramente pedem por Deus. Vocês pedem: eu quero paz, removam o eu, e o quero, e o que resta é paz. Para descobrir o que é correto e o que é incorreto, aplique este simples teste. Se vai contra a verdade e o amor, é incorreto. Se promove a verdade e o amor, ou é repleto destes, é correto. O amor é, na verdade, a fonte de todas as virtudes, e todas as virtudes fundem-se no amor. De fato, Deus permeia todos os seres na forma de amor. Viva uma vida repleta disso. A bem-aventurança duradoura pode somente ser recebida superando-se provações e tribulações. O ouro não pode ser transformado em uma joia atraente sem ser submetido ao processo de derretimento em um cadinho e ser forjado na forma solicitada. Quando eu me refiro a vocês como ouro, considero-os como seres preciosos. Apenas experimentando as vicissitudes da vida com paciência, vocês podem se tornar joias atraentes. Vocês não deveriam se permitir serem oprimidos pelas dificuldades. Paciência e perdão são o poder maior de um ser humano. Somente uma pessoa repleta de paciência é dotada de amor sagrado. Se alguém perde esta qualidade, torna-se demoníaco. Esta virtude não pode ser aprendida de manuais ou adquirida de preceptores. Ela tem que ser cultivada nos momentos de dificuldades que se é forçado a enfrentar. Quando confrontado com problemas, não se deveria ficar perturbado e se tornar vítima da depressão. Vocês são encarnações de força, não de fraqueza. Portanto, em momentos de desespero, cultivem a atitude da paciência e estejam prontos a perdoar e esquecer. As dificuldades vêm e vão como nuvens passageiras. Vocês não precisam se preocupar com elas. Mantenham sua visão fixa no sol. Às vezes, as nuvens cobrem o sol, mas tenha paciência. Quando as nuvens forem embora, o sol estará visível novamente. Da mesma maneira, as nuvens da ilusão mundana entram no caminho da visão do Atma. Em tais situações, você não deveria deixar sua mente vacilar. Tenha paciência. As nuvens retrocederão e o sol reaparecerá em todo o seu esplendor. Entre as qualidades que compõem um caráter perfeito estão o amor, a paciência, a calma, a firmeza, a caridade. Essas são as qualidades mais elevadas e precisam ser honradas. Você precisa desenvolver os valores humanos. Sem eles, você é humano somente na forma.
o homem está preenchido com sentimentos como raiva, desejo, cobiça, inveja, que são características animais. A raiva é a natureza de um cachorro. A mente instável é a qualidade de um macaco. Você não é um cachorro e nem um macaco. Quando tiver um ataque de raiva, lembre que você não é um cachorro. E então, sua raiva diminuirá. Atualmente, várias características animais estão desenfreadas nos seres humanos. Nós necessitamos cultivar as qualidades humanas da compaixão, da verdade, da paciência, da empatia, etc. O que é a humanidade? Essencialmente, ela significa unidade entre pensamento, palavra e ação. Quando os pensamentos de uma pessoa estão em desacordo com o que ela diz ou faz, ela deixa de ser um ser humano. Hoje em dia, o que os homens precisam cultivar é a unidade e a pureza de pensamento, palavra e ação. Esteja sempre impregnado de amor. Não use palavras maldosas contra qualquer pessoa, pois as palavras ferem mais fatalmente que as flechas. Fale suave e docemente. Compadeça-se com o sofrimento e a perda. Desse é o melhor para pôr em prática o bálsamo da palavra suave e da ajuda oportuna. Amem e recebam amor em retorno. Promovam amor. Cuidem de todos com amor. E assim o ódio jamais terá lugar em vocês. Se aspirarem a alcançar o Senhor, cultivem o amor. Esta é a única lição que eu ensino sempre, e é também meu segredo. Você pode pensar que fez caridade dando 10 sacos de arroz e distribuindo roupas para 500 pessoas. Tais contas devem ser apresentadas ao Departamento de Imposto de Renda e não a Deus. Deus não está interessado em quantidade. Ele vê o sentimento por trás dos seus atos. Assim, qualquer que seja o ato de caridade que você empreenda, faça-o com o espírito de amor e de sacrifício. Eu não peso nenhum ato de serviço, grande ou pequeno. O que eu meço é a quantidade de amor que existe nele. Sinta-se muito feliz diante da menor oportunidade de prestar serviço. Cada ato praticado com amor verdadeiro é mais uma pedra no pavimento do seu caminho espiritual para me alcançar. Como podemos ver, os ensinamentos de Sai Baba são todos voltados completamente à construção de um mundo melhor através do amor na prática e no reconhecimento de que a vida é uma escadaria em direção a Deus e que é total desperdício de tempo viver a vida para atingir somente os objetivos mundanos do ego. A espiritualidade que Baba nos passa é a verdadeira espiritualidade, baseada no autoconhecimento como forma de nos reconhecermos expressões de Deus. Todos somos uma só família cósmica, a família divina. Não somente somos todos irmãos, mas somos todos uma só consciência cósmica, a qual chamamos de Deus. Baba passou sua vida inteira, seus 84 anos de vida, ensinando aos homens que o único caminho real para a felicidade e paz duradoura não estão nas conquistas do ego, nas conquistas materiais e sociais, mas sim nas conquistas espirituais de nos elevarmos a Deus e de nos aproximarmos do próximo. Entre algumas práticas que o Avatar nos deixou, a meditação é uma das mais importantes. Ele ressalta que a meditação é o primeiro passo, pois, através dela, abandonamos o externo, que é ilusório, e mergulhamos em nós mesmos, onde está a fonte de todas as coisas. A meditação nos permite esquecermos do corpo e da mente, esquecermos de nossos egos e experienciarmos, assim, o divino latente, que é um com tudo o que há. Mas, para alcançar esse estado, é necessária muita disciplina espiritual, muita devoção e fé na guiança do Senhor. Podemos ver como os ensinamentos de Sai Baba são universalistas, unindo a substância vital de todas as religiões, a devoção e a caridade. Satya Sai Baba deixou seu corpo físico no dia 24 de abril de 2011 por parada cardíaca. Baba foi internado em seu próprio hospital no fim de março, em Puttaparthi. Deixou seu corpo, encerrando assim mais um capítulo da história do Avatar.
Para muitos, a perda física de Sai Baba foi intensa, mas ele mesmo dizia que o corpo está fadado a morrer, cedo ou tarde, mas que o morador interno do corpo, a alma, é eterna, sem começo e sem fim, sem morte nem nascimento. O guru sempre dava orientação aos seus devotos para que jamais se apegassem à forma, mas se apegassem tão somente à divindade sem forma onipresente. Baba, nos seus últimos anos de vida, passou a usar cadeiras de rodas por problemas nos quadris. Para muitos devotos e para muitas pessoas, esse foi um sinal de fraqueza do mestre, um sinal de que ele era apenas mais um ser humano comum e não um avatar. Mas, se pararmos para pensar, Sai Baba permitiu que isso lhe acontecesse tão naturalmente quanto qualquer outra pessoa idosa, para demonstrar, justamente, que o corpo é efêmero, temporário e que com o tempo vai perdendo sua vitalidade. Por isso, é necessário que nos desapeguemos do corpo, que, em algum momento, irá parar de funcionar. Baba passou essa mensagem silenciosamente para seus devotos, através da cadeira de rodas. Utilizando ela, seu corpo estava frágil, sua morte física se aproximava, mas sua alma continuava irradiando extrema sabedoria, bondade e paz interior. Mesmo que Sai Baba tenha deixado seu corpo físico, muitos milagres continuaram acontecendo ao redor do mundo, como a materialização de Vibhuti nas fotos e nas estátuas de Baba na casa de devotos e nos templos religiosos. Além disso, recentemente, na casa de devotos em Puttaparthi, enquanto rituais religiosos de adoração à divindade eram realizados, um dos quadros de Sai Baba, pendurado na parede do altar, começou a dançar sozinho, inesperadamente por alguma força misteriosa. Os devotos gravaram essas cenas e viram isso como um milagre de Sai Baba, manifestando sua onipresença divina de Avatar. Ele sempre disse que Deus está em tudo e em todos, e que sua essência sem forma e sem nomes, presente em toda parte. Acredito ser muito importante destacar nesse documentário também a respeito do que muitos santos e gurus disseram a respeito de Satya Sai Baba. Um guru indiano, referido como Paramacharya ou Mahaswami, referiu Sai Baba como uma encarnação de uma deusa hindu. Durante décadas, Subbulakshmi e seu marido foram, como muitos em Madras, devotos e seguidores de Paramacharya. Certo dia, esse guru pediu a Subbulakshmi, sua devota, para ir a Puttaparthi. Subbulakshmi, aparentemente, estava intrigada com esse comando e queria saber por que ela deveria ir para Puttaparthi quando ela já tinha um guru. O Paramacharya simplesmente disse: "Vá e você encontrará o motivo." E acrescentou a sua devota: "A deusa Durga está presente na forma de um homem em Puttaparthi, em carne e osso." Paramahansa Yogananda, um grande yogi, guru e famoso escritor espiritualista, que introduziu milhões de pessoas no ocidente à meditação e à Kriya Yoga, e que teve seu clássico livro Autobiografia de um Yogi conhecida mundialmente, certa vez falou a respeito de Sai Baba para uma discípula americana. Ela disse ao seu guru: "Mestre, eu sei que você está pensando em abandonar seu corpo físico. Você deve me levar com você. Você é o meu Deus." Então, Yogananda disse-lhe: "Isso é um absurdo. Deus é Deus. Eu sou apenas o seu guru." A discípula respondeu-lhe angustiada: "Mestre, se você não me levar com você, eu irei cometer suicídio." Yogananda calmamente respondeu: "Chega dessa tolice. O próprio Deus está encarnado na terra, no sul da Índia. O seu nome é Sai Baba. Quando eu morrer, você irá para a Índia e irá viver aos seus pés." E isso realmente aconteceu. A discípula americana, após a morte física de seu mestre Yogananda, partiu para o ashram de Sai Baba, na Índia, onde passou o resto de sua vida física aos pés do guru. Certa vez, perguntaram a Ama, uma líder espiritual hindu de nossa atualidade,
considerada uma grande santa de nossos dias, quem era Sai Baba. Então, ela respondeu em poucas palavras: Sai Baba é um avatar, perfeito desde o nascimento. Outro mestre que afirmou que Sai Baba é um avatar foi Shiva Balayogi Maharaj, um mestre autorrealizado de meditação na tradição antiga e moderna do yoga na Índia. Ele alcançou a autorrealização através de 12 anos de árduas tapas, meditando em samadhi por uma média de 20 horas por dia. Tapas é o estágio mais avançado de meditação, no qual a pessoa permanece absorvida por longos períodos na condição não dualista de consciência, conhecida como samadhi, o estágio de iluminação espiritual e a meta do yoga. Perguntaram-no quem é Sai Baba, e ele respondeu: Satya Sai Baba é nada mais nada menos do que um avatar. No dia seguinte ao nascimento de Satya Sai Baba, Sri Aurobindo, outro grande santo deste século, filósofo, guru, yogi e poeta, quebrou um longo período de silêncio para dizer: no dia 23 de novembro de 1926, Krishna desceu ao plano físico. Um poder infalível deve levar o pensamento. Em corações terrenos se acenderá o fogo do imortal. Até mesmo a multidão ouvirá sua voz. Parece óbvio que o anúncio da reencarnação física de Krishna feita por Sri Aurobindo era referente ao nascimento de Satya Sai Baba, que aconteceu justamente no dia 23 de novembro de 1926, como dito no início desse documentário. Swami Muktananda foi um guru indiano da religião hindu e discípulo do mestre Nityananda. Foi Muktananda quem fundou a Siddha Yoga, uma das várias linhas de yoga. Ele escreveu vários livros a respeito da Kundalini, da filosofia Vedanta e, inclusive, escreveu sua autobiografia intitulada como O Jogo da Consciência. Certo dia, Muktananda se encontrou com Sai Baba e correu para abraçá-lo, após oferecer-lhe um colar de flores e jasmim. Podemos entender com isso que vários mestres caíram aos pés de Sai Baba após reconhecerem que ele era o Supremo Mestre, Deus encarnado em forma humana. Ravi Shankar, também conhecido como Gurudev, líder espiritual de nossos dias, que fundou a Fundação Arte de Viver com o objetivo de reduzir o estresse individual, os problemas na sociedade e a violência, disse a respeito de Satya Sai Baba após sua morte física: Baba continua vivo no coração de milhões de devotos. Sua mensagem de ame a todos e sirva a todos irá ressoar em todo o mundo para sempre. Suas mensagens foram todas universalistas, transcendendo todas as barreiras de castas e religiões. Dada Vaswani, líder espiritual, que faleceu em julho de 2018, disse: almas elevadas como Satya Sai Baba não vêm à Terra frequentemente. As gerações vindouras se espantarão e se surpreenderão com a grandeza do indivíduo que Baba foi e o reverenciarão como um benfeitor da humanidade. Seu amor excessivo hipnotizava e atraía milhares de pessoas em todo o mundo. Jaggi Vasudev, também conhecido como Sadhguru, é um atual yogi e místico indiano, instrutor espiritual de muitos buscadores. Ele é o fundador da Fundação Isha, uma organização sem fins lucrativos que oferece programas de yoga ao redor do mundo. Sua organização se preocupa com atividades sociais e comunitárias. Pagando tributos a Satya Sai Baba, o chefe espiritual Sadhguru disse que Baba tem sido um fenômeno do século XX, não apenas na Índia, mas no mundo todo. Ele disse: como um proponente de valores igualitários, ele se esforçou para criar um mundo livre das divisões de casta, credo, religião, raça e gênero. Suas iniciativas sociais, notavelmente nas áreas de educação e saúde pública, têm sido um grande serviço ao mundo, disse o Sadhguru em sua mensagem. Sua morte encerra um personagem enigmático que foi uma grande inspiração, acrescentou. Baba Ramdev
é um líder espiritual conhecido pelas suas contribuições no yoga, na Ayurveda, na política e na agricultura. Ele disse a respeito de Sai Baba: Sai Baba era Deus para todas aquelas pessoas, particularmente as pessoas pobres, que são beneficiadas dos trabalhos exemplares empreendidos por Sai Baba nos campos de prover água potável, montando instituições educacionais e estendendo instalações de saúde de classe mundial. O falecimento dele não é só um irreparável dano para a Índia, mas para toda a humanidade. Ramdev disse, acrescentando: suas obras e bênçãos não podem ser expressadas em palavras. Ele foi um reformador social e precisamos nos inspirar nele. Antes mesmo de deixar seu corpo, Baba disse que cerca de 8 anos após sua morte física, nasceria novamente no corpo de um homem indiano que seria chamado de Prema Sai Baba e que iria cumprir, então, sua tríplice encarnação de Avatar, encerrando, de uma vez por todas, a Kali Yuga, a era de trevas e provações na qual estamos, e inaugurará, assim, a Satya Yuga, a era dourada, preenchida com amor divino e regeneração espiritual. Sai Baba mesmo materializou um anel com a imagem dessa sua terceira encarnação, que, contando os anos, encarnará por volta de 2019. Esse anel foi materializado para um querido e próximo devoto de Baba. Há um fato interessante com esse anel. Conforme relata o devoto e todos os demais que têm acesso ao anel, a imagem de Prema Sai Baba, quando materializada por Satya Sai Baba, ainda vivo, era totalmente turva, fosca, difícil de distinguir os detalhes do rosto do novo avatar. Porém, com o passar dos anos, a imagem de Prema Sai Baba foi se clarificando, como se fosse uma mensagem de Baba aos seus devotos dizendo que ele está retornando novamente em sua forma física, como Prema Sai Baba. Certa vez, perguntaram a Sai Baba onde Prema Sai Baba nascerá e se será mulher. Baba respondeu: não, homem, em Mysore, Karnataka. Isso significa que o próprio Satya Sai Baba revelou que seu futuro nascimento será no estado de Karnataka, no sul da Índia, no distrito de Mysore, e será na forma física de um homem muito parecido com Jesus Cristo, por sinal. Sai Baba disse que sua missão é dividida em 3 encarnações. A primeira, como Shirdi Sai Baba, ele veio para mostrar aos homens a importância do dever do trabalho. A segunda vinda, como Satya Sai Baba, ele mostrou ao mundo que só existe um Deus e que ele está presente em todos. Daí a importância do serviço ao próximo como forma de serviço a Deus e de que o amor é o único meio de nos aproximarmos do divino que há em nós. E, para fechar sua tríplice encarnação, virá na forma de Prema Sai Baba para nos mostrar que Deus não somente reside em todos nós, mas que todos nós somos Deus. Com essas 3 encarnações divinas, Sai Baba deixará a humanidade com a suprema sabedoria para atingir a grande meta da vida, a união com o divino. O objetivo das 3 encarnações é de conduzir a humanidade a Deus e, através disso, dar início a uma nova era espiritual em nosso planeta. Não sabemos se Prema Sai Baba já retornou ou quando retornará, mas uma coisa é certa: independente de sua presença física, ele mesmo deixou claro que ele está em toda parte, como morador interno, e que todo o universo está em suas mãos. Dessa forma, encerro dizendo-lhes que somos abençoados, imensamente abençoados, por termos a oportunidade de viver em uma era onde o Avatar pisou entre nós, onde o próprio Deus desejou personificar-se em plenitude na forma humana para nos conduzir até Ele mesmo, e que somos mais abençoados ainda por termos acesso a esse conhecimento sagrado, a essa sabedoria indescritível que somente um Avatar pode nos passar. Sejamos gratos
e tiremos proveito máximo de todo esse conteúdo divino. Finalizo o vídeo entregando-o aos pés de lótus de Bhagavan Shri Satya Sai Baba como forma de serviço à humanidade e entrega a Deus. Om Sai Ram. Satya dhamma prema nityamai yundina pudami talli ento pulakarinchu satya dharma prema nityamai yundina udami talli ento pulakarinchu vishwa shanti nichu vishwa shanti nichu vivida saukhyamu hechu vinudu paratiya veerasutuda vinudu vinudu bharatiya veerasutuda satya dhamma prema nityamai yundina pudami talli ento pulakarinchu satya dharma prema nityamai yundina udami talli ento pulakarinchu vishwa shanti nichu vishwa shanti nichu vivida saukhyamu hechu vinudu paratiya veerasutuda vinudu.